aos companheiros de jornada. Meus queridos irmãos, mais um ano se inicia na grande escola da vida, neste planeta Terra. E nesses momentos em que estão todos passando no recolhimento do isolamento que cada um tem que fazer, que sirva para dar uma freada na correria em que vivem. São momentos necessários para grandes aprendizados e reflexões. Muitos ainda não conseguem, não estão preparados para este momento. Mas não julguem aqueles que ainda são imaturos para este momento, pois cada um vai aprender no momento certo. Lembrem-se de não julgar. Respeite o momento de cada um. É dado a cada um o livre-arbítrio. Então, cada um faz a sua parte o que acharem certo e necessário. No final desses momentos, tudo se resolverá como tem que ser. Ficará nas lições desses momentos vividos muitas lembranças de dores, perdas e até de vitórias nesses momentos de transição. Vocês irão ver como muita coisa mudará. O planeta ficará mais agradecido, a compaixão pelo outro será mais sublime. As lembranças de tantos momentos de aflições, medos e perdas. Tudo foi necessário para que o mundo estivesse unido numa corrente de oração e vibração de luz ao planeta. Uns tiveram que retornar ao plano espiritual, onde já eram esperados para ajudarem nos trabalhos do lado de lá. Nada acontece sem a permissão do Altíssimo. Tudo tem um motivo para ser. Basta confiar no Pai e tudo passará. Continue nos trabalhos do Cristo, levando alento e consolo a tantos que ainda estão fragilizados na fé. Mas lembrem-se de fazer a caridade, o socorro a quem precisa, mesmo à distância, pois o pensamento é uma onda de vibração que chega aonde vocês quiserem. Transmitam o amor que cada um tem dentro de si. Orem uns pelos outros e todos estarão orando pelo mundo. Façam como Cristo em todos os momentos, independente de rótulos de fé. Se em cada canto do planeta vibrarem com amor no bem, na fraternidade para com o outro, esses momentos se tornarão uma grande onda de vibração por todo o planeta. Reflitam e tirem lições desses momentos. Muita paz, muita luz. Um amigo espiritual. Mensagem recebida pela médium Tânia em 4/1/2021. Grupo Espírita Fraternidade.